Audio Jungle. Audio Jungle. Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatudo.com.net.org.com. Melhor. Pessoal, um tempão, hein? Tava vendo ali no YouTube, 2 semanas que eu não gravo um vídeo. É meio mentira, é 1 semana e alguns dias, mas. Pessoal, ó. É dor no pescoço, é problema pessoal, é problema trabalhista, é uma porrada de coisa que todo mundo por aí deve passar também. Bom, tô gravando, vamos gravar. Resolvi gravar por quê? Olha aí, recebidos do mês, pro nosso quadro recebidos do mês. Rodrigo, tá recebendo o quê? Pois é, eu jurava que não ia receber. Aí tu fala assim, sempre tá aparecendo, vai receber. E é sério, pessoal, isso aqui veio de uma loja chinesa, tá? Vou falar pra vocês aí, de uma loja chinesa. Eu não paguei essa taxa de 15 reais, não paguei, tá? E não paguei coisa nenhuma. Por quê? Porque faz um tempo que os caras entraram em contato aí com a gente, do Eletrônica para Todos, lá pelo YouTube. Ah, quero fazer parceria para você falar do produto, a gente te manda o produto, e aí você fala sobre o produto, grava o vídeo talvez e... Falei assim, não, não quero, não vou fazer, tive que falar em bom inglês, né? Eu não aceito não. Por quê? Porque os caras quiseram me dar o dia para gravar, como gravar, e o produto que enviassem eu chegar e falar bem do produto no nosso canal, que o canal não é meu, é nosso. Ah, tá. Tá viajando o cara, né? Achando que eu vou falar de alguma coisa qualquer só porque recebi de graça, vou dizer que o produto é ótimo? Nananina, não. Mas resultado, chegou alguma coisa. Eu faço ideia do que seja, porque eu sei o que me ofereceram por último. Mas vamos ver qual é. Então, diretora vai aproximar e vamos abrir junto aqui, ó. Não abri nada ainda, tá lacrado, ó. Não tava gravando vídeo, isso aqui ficou na bancada desde faz 2 dias já. Rodrigo, e a curiosidade pra abrir? Não, só abro junto de vocês. Então, ó, vamos lá, vou abrir. Eu não sou muito paciente mesmo, né? Ó. Parada é essa, hein? Especificação. Olha aí, ó. Pra vocês. Multímetro. Multímetro e osciloscópio 2. Ah, tá bom. A caixa tá bem amassadinha, hein? Tomou porrada. Mas também isso aqui deve ter demorado 5 meses. Não foi tudo isso não, mas uns 3 meses já faz tranquilo. Olha aí, pessoal. Multímetro e osciloscópio. Isso aqui, ó. Era lançamento num site aí, desse chinês, há um tempo atrás. E resultado, foi isso que os caras ofereceram, uma das coisas. E eu falei, não, não vou falar não, até por causa de quê, ó. Olha o que diz. Professional Waveform Multímetro. Né, multímetro. Resultado. Aqui ele diz que já é multímetro e osciloscópio, 2 e 1. E eu falei, eu não vou falar dessa parada, porque isso não é osciloscópio, tá? Ah, mas eu sei que é osciloscópio. Eu falo, não é osciloscópio, mas enfim, vamos confirmar. Ó, na frente de vocês, ponta de prova, até bacaninha a ponta de prova, ó. Deixa eu ver, não é silicone não, é plástico mesmo. Plástico, né pessoal, tô brincando com vocês, mas ó, a ponta não é fininha, não é ponta agulha, mas beleza. Rodrigo, tu tá reclamando, o negócio veio de graça, não tô nem aí, não pedi nada. Ó, uma bolsinha... O cameraman pode desaproximar ou sair para poder abrir o foco. Ó, para você ver. É aquele Moistu, ó. MT8206. É um multímetro que diz que progrediu, que virou osciloscópio, ó. Multímetro com 200K de analógico digital, sampling de 4.000 contagens por blá blá. Um button e... É isso aí, ó. Um manualzinho bonitinho pra gente ver. E isso aqui é só o recebido do meio abrindo a caixa, né? Unboxing, mas a gente fala aqui abrindo a caixa. Olha aí o aparelho. Olha o aparelho aí. Vou tirar do plástico pra ver. Aí, ó. Na frente aqui de vocês, pra ver. Afasta aí, diretora, que tá dando pra ver até teu reflexo. Ó. É isso, pessoal. Mas acho que vem sem pilha, né? Deve ser aqui. Ó, caraca, quantas baterias são? 3 baterias, 3 pilhas, ó. 3 pilhas. E, bom, então,
eu não vou ligar agora, porque eu tenho que arrumar as pilhas e a gente vai gravar depois um reviewzinho desse aparelho aqui pra vocês, então, tá? Pra gente ver como é que ele trabalha. Ele tem aí, ó, tensão, hertz, capacitância, milifarad de capacitância, né, miliampere, ampere, legal ter miliampere. Bom, é um multímetro que diz que tem um display gráfico, isso é interessante. Então agora aqui eu falaria para vocês, ó, vejam, graphical multímetro, aí sim, entendeu? Aí sim, um multímetro gráfico, mas nada de osciloscópio, isso aqui não é osciloscópio, por isso que eu não aceitei. Mas eles resolveram mandar, acho que foi de brinde. Bom, mas vão se dar mal, porque eu não vou falar o nome da loja não. Falo no privado para quem quiser saber de onde veio. Mas é isso, pessoal. O unbox fica por aí. Ó, uma bolsinha. Bolsinha legal. E as pontas de prova, né? Que vão vir aqui no aparelho. É, ó. Dá na palma da mão. É bem levinho. Não se compara ao peso de um Fluke, tá? E nem do Minipa. Tá bem levinho. Mas foi um presentinho, né? Vamos ver se funciona. Vou pegar as pilhas já já. E no próximo vídeo a gente fala um pouco desse cara aqui. Tá bom? Bom, pessoal, vou ficando por aqui, vou deixando vocês, vídeo recebido do mês. Então, multímetro gráfico, eu chamo assim, multímetro gráfico MT8206, multímetro gráfico MT8206, ele não é osciloscópio. O osciloscópio realiza medição, tem a linha de tempo onde você pode regular, e pelo que eu lembro disso aqui, mostra a linha gráfica. Como assim, Rodrigo? Tu liga na tensão da teu 220 volts AC, ele mostra a senoide. Na DC ele mostra uma reta. Basicamente isso é o que eu acredito que ele faz. Mas fica aí pra vocês, tá? Não sei quanto tá valendo agora, mas se vocês procurarem esse modelo aí nos sites chineses, vão encontrar, não sei agora. E depois a gente grava um vídeo botando isso aqui pra funcionar. Pessoal, ó, clica aí no gostei, compartilha esse vídeo e deixa aí teu comentário, tá? Fala aí, fala o que tu quiser. Críticas construtivas, por favor. E lembrando, hein, pessoal, loja arduinomega.com.br, nosso patrocinador oficial, CO Renan. Só falar, o cara é super gente fina. A loja está repleta de produtos, tem chassi robótico, uma porrada de coisa. E, pessoal, YouTube, tá? Acessa o YouTube, que lá, acessa esse sininho, na verdade. Clica no sininho para receber as notificações. E digo para vocês mais o que eu queria falar. Da placa Arduino, pessoal. Parece que o pessoal esqueceu. Toda hora me manda um e-mail, parece que esqueceram. Lá no nosso blog, eletronicaparatudo.com, tem uma seção lá em cima. Arduino Shop. Não shopping center não, pessoal. Mas lá vocês encontram a placa Arduino. Arduino standalone feito em casa. Mas a nossa placa aqui já é fabricada, uma coisa mais bacana. Vendemos kit, vendemos a placa completa, só não soldada. Mas eu estou pensando nisso. Dependendo aí da demanda de vocês pedindo, ah, Rodrigo, eu não tenho tempo de montar. Dá para mandar montada e testada já com o bootloader gravado? Eu vou pensar nisso. Então, pessoal, fiquem com Deus e até a próxima. Um abraço. Tchau. Audio Jungle. Audio Jungle.